Um tubarão saltou para dentro de um barco e pegou todo mundo de surpresa. O peixe chegou até mesmo a atingir um homem que estava no caminho dele. Na sequência, o animal se debateu por alguns segundos até o momento em que parou. De acordo com as informações divulgadas, os pescadores aproveitaram essa oportunidade e pegaram o tubarão para soltá-lo de volta na água. Um dos homens que estava a bordo do veículo disse que a situação foi assustadora e que jamais havia presenciado uma cena como essa.